Muitas vezes, em nossa jornada de fé, nós nos encontramos em um lugar de clareza. Depois de muita busca e oração, Deus, em sua infinita graça, começa a nos mostrar o contorno do nosso propósito. Nós vislumbramos a terra prometida. Sentimos em nosso espírito o chamado para o qual fomos criados. E isso nos enche de uma alegria e de uma expectativa imensas. Mas, então, inevitavelmente, nós nos aproximamos da fronteira. E, na fronteira da nossa terra prometida, sempre existem gigantes. São os guardiões do nosso medo, os sentinelas da nossa zona de conforto. Primeiro, vem o gigante do medo do fracasso. Sua voz é um sussurro gelado que nos lembra de todos os nossos erros passados, de todas as vezes que tentamos e não conseguimos. Ele nos pergunta: e se você falhar de novo? E se todos virem a sua vergonha? Logo atrás dele, marcha o gigante do medo da opinião alheia. Ele nos ameaça com a zombaria, com a crítica, com o abandono. Ele grita: o que vão pensar de você? Quem você pensa que é para tentar algo tão grande? Vão te chamar de tolo, de arrogante. Ao lado dele, se ergue o gigante do medo do desconhecido. Ele pinta quadros de desastre e nos prende à segurança do que já conhecemos, por mais medíocre que seja. Sua pergunta paralisante é: e se tudo der errado? E se o caminho for mais difícil do que você imagina? E, finalmente, o gigante da nossa própria inadequação, que lista todas as nossas fraquezas, todas as nossas limitações, e nos convence de que não somos qualificados, de que não temos o que é preciso para a missão. E diante desses gigantes, a visão do nosso propósito, que antes era tão clara e inspiradora, começa a parecer distante, assustadora e impossível. E nós paralisamos. Ficamos ali, na margem do rio, olhando para a promessa, mas com medo demais para dar o primeiro passo. Se você está nesta fronteira hoje, se você conhece o seu chamado, mas se sente paralisado pelo medo, esta oração da manhã é para você. A fé não é a ausência de medo, mas a decisão de agir apesar dele. E a coragem não é uma emoção que sentimos, é uma força que recebemos de Deus. Hoje, não vamos orar para que os gigantes desapareçam. Vamos orar para que a nossa coragem se torne maior do que eles. Pai amado, Deus de toda a força e de toda a coragem, o leão da tribo de Judá. Eu me apresento diante de ti nesta manhã, de pé, na fronteira da minha terra prometida. O Senhor me mostrou o teu propósito para a minha vida, e o meu coração arde com a visão. Mas eu confesso, com toda a honestidade da minha alma, eu estou com medo. Os gigantes que guardam a entrada parecem grandes demais para mim. As vozes deles, que sussurram a minha incapacidade, a minha pequenez e a minha derrota, têm soado mais altas do que a tua voz de promessa. Eu confesso que a minha coragem natural é pequena, frágil e vacilante. Ela se encolhe diante da possibilidade de falhar, de ser rejeitado, de sair da minha zona de conforto que, apesar de limitada, é familiar. Perdoa-me, Pai, por ter orado mais o tamanho dos meus gigantes do que o tamanho do meu Deus. Perdoa-me por ter permitido que o medo me mantivesse acampado por tanto tempo na margem da obediência. Hoje, eu não quero mais ser um escravo do medo. Eu quero ser um soldado valente no teu exército. Eu não peço que o Senhor me dê um caminho sem gigantes. Eu peço que o Senhor me dê a coragem para enfrentá-los. Eu não peço que a jornada seja fácil. Eu peço que a tua presença seja a minha força e a minha suficiência. Se você também deseja esta coragem divina, diga com o coração: Senhor, enche-me de coragem. Para que esta coragem cresça em mim, Pai, eu preciso primeiro me firmar na minha identidade. Os gigantes me intimidam porque eu me esqueço de quem eu sou e de quem me enviou. Ajuda-me a lembrar, neste exato momento, que eu não vou para esta batalha sozinho. Eu sou teu filho, tua filha. Eu sou um herdeiro do Rei dos Reis, um cidadão dos céus. Eu sou parte de um exército celestial. Maior, infinitamente maior,
é aquele que está em mim do que aquele que está no mundo. A minha força não vem da minha capacidade, mas da minha identidade como filho do Deus Todo-Poderoso. A minha coragem não é autoconfiança, é confiança radical em Deus. Se você se firma em sua identidade, diga com fé: eu sou filho, do Deus Altíssimo. Agora, Senhor, eu busco a coragem que vem da tua presença. A tua promessa mais repetida em toda a Bíblia é: não temas, porque eu sou contigo. Esta é a fonte de toda a verdadeira coragem. Ajuda-me a não apenas saber disso na minha mente, mas a sentir esta verdade em meu espírito ao longo de todo o dia de hoje. Que a tua presença seja tão real e tão palpável para mim que a presença dos gigantes se torne insignificante em comparação. Que o som da tua voz em meu coração seja tão claro e tão poderoso que silencie os gritos de intimidação do inimigo. Que, ao dar cada passo hoje, eu tenha plena consciência de que não estou dando o passo sozinho. O Senhor está comigo, à minha frente, como um guia. Atrás de mim, como a minha retaguarda. E ao meu lado, como um amigo fiel. Se você clama pela presença de Deus, peça com sinceridade. Fica comigo, Senhor. E eu armo meu espírito, Pai, com a coragem que vem da tua palavra. A tua palavra é a minha espada afiada. Eu a uso agora para cortar as mentiras dos gigantes. O gigante do medo do fracasso me diz que eu não vou conseguir. Mas a tua palavra, em Filipenses 4:13, diz que eu posso todas as coisas naquele que me fortalece. O gigante do medo da opinião alheia me ameaça com a zombaria. Mas a tua palavra, em Romanos 8:31, diz que, se Deus é por mim, quem será contra mim? O gigante da inadequação lista as minhas fraquezas. Mas a tua palavra, em 2 Coríntios 12:9, diz que o teu poder se aperfeiçoa na minha fraqueza. O gigante do desconhecido me apavora com o futuro. Mas a tua palavra, em Josué 1:9, me ordena: sê forte e corajoso. Não temas, nem te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo, por onde quer que andares. Eu não vou mais para a batalha desarmado. Eu me encho da tua verdade. Eu declaro as tuas promessas em voz alta. A tua palavra na minha boca é a arma que coloca os meus inimigos para correr. Se você toma posse da palavra de Deus, declare com autoridade: a tua palavra é a minha espada. Com a minha identidade firmada, a tua presença comigo e a tua palavra em minha boca, eu agora faço a minha declaração de guerra contra a paralisia. Eu me recuso a passar mais um dia acampado na margem do medo. Eu me recuso a permitir que os gigantes ditem o tamanho do meu destino. Eu me recuso a morrer sem ter vivido o propósito para o qual o Senhor me criou. Hoje, pela fé, eu dou o meu primeiro passo para dentro da minha terra prometida. Eu vou fazer aquela ligação que eu estava com medo de fazer. Eu vou iniciar aquele projeto que eu estava adiando. Eu vou ter aquela conversa difícil que eu estava evitando. Eu vou dar um passo de obediência, por menor que seja, em direção ao meu chamado. A minha coragem se manifestará não em um grande salto, mas em um pequeno e fiel passo de fé, hoje. Eu sei que, ao dar este passo, o Senhor irá ao meu encontro. Eu sei que, ao enfrentar o gigante, o Senhor lutará por mim. Eu não estou sozinho. O Senhor dos Exércitos é o meu capitão. E a vitória é certa. Se você se levanta em coragem hoje, cele esta oração com um poderoso Amém. Que esta oração seja o combustível que você precisava para sair da inércia e começar a caminhar com ousadia na direção do seu propósito. Se esta oração te encheu de coragem, vamos inspirar outros a serem valentes. Inscreva-se no nosso canal para que possamos, juntos, formar um exército de fé. Deixe o seu like como um sinal da sua decisão de não mais viver pelo medo. Ative o sininho para ser sempre fortalecido. E compartilhe esta oração com alguém que está paralisado na fronteira da sua promessa, e que precisa desesperadamente de uma palavra de coragem hoje. Um dia abençoado,
vivido não mais na paralisia do medo, mas na ação poderosa da fé. Fique em paz.